mostrar pra vocês aqui o vídeo do bate-papo do Rafa do MMA hoje com o Caio Borralho e já dando os créditos aqui para o canal aí do MMA hoje. Tô usando aqui um trechinho, vou mostrar pra vocês aqui de quando o Borralho disse que fez sparring com Alex Potan. O que foi que aconteceu nesse sparring? É um papo muito da hora. Se quiser assistir o vídeo completo, eu vou estar deixando o link aqui na descrição do canal MMA hoje. E bora lá. Treinou com ele? Com o Potan? É. Já, a gente já fez já sparring. Já levou aquele chutinho na panturrilha dele? Já levei um na cabeça que me deu um flash down e eu caí nas pernas dele, botando ele pro chão, tá ligado? Foi um sparring duro, um dos mais duros que eu fiz. Se respeitou bastante no sparring, porque foi de luva. Aí eu tenho o vídeo. Mas nunca vou soltar esse vídeo. Tá aí, vocês viram esse papo de escantarrilho, cara, Caio Borralho falando que levou uma lapada, meu irmão, na cabeça aí do Alex Potan. Você imagina, se o chute na panturrilha ali já é um inferno, já é um tormento. O próprio Adesanya, que odeia o Potan dentro da luta, são rivais, tô falando dentro da luta, já disse que, pô, não dá pra defender daquilo e que dói demais e que quer aprender aquilo ali. Imagina uma dessa cabeça, cara. Aí o Borralho disse que deu flash down, foi nas pernas do Potan, botou pra baixo e disse aí que tem o vídeo, mas que nunca iria soltar. Mas, pô, seria muito top se ele pudesse soltar esse vídeo. Combinasse ali com o Potan, pô, e aí? Vamos soltar esse vídeo aí pra galera? Pô, eu tenho certeza que você que tá aí do outro lado me assistindo gostaria de ver. Eu gostaria de ver. Pô, às vezes até mais do que uma luta de verdade mesmo ali, em algum evento do UFC, dependendo da luta. Porra, eu gostaria muito mais de ver esse sparring aí. Qual foi o resultado do Alex Potan com o Caio Borralho? Mesmo que o Caio Borralho tenha finalizado, no final das contas, ou dominado ali no chão, não sei o que, que pode ter acontecido, querendo ou não, o Potan também acertou a pica na cabeça, meu irmão. Então, os dois são uma parada que os dois saem ganhando. Eu não consigo ver como esse vídeo seria ruim para um dos dois aí, cara. Né? Então, assim, acho que poderia soltar, cara. Poderia soltar. Seria top pra caramba. Vamos fazer um apelo aqui pro Caio Borralho e pro Alex Potan aceitarem postar esse vídeo na internet, que eu tenho certeza que todo mundo gostaria de ver. Mas diz aí aqui no campo de comentários o que você acha que foi o desfecho aí desse sparring. Acha que o Borralho conseguiu dominar ali no chão, acabou finalizando, ou o Potan conseguiu segurar bem, igual segurou, por exemplo, quando eu ia para o Vítio, ali embaixo e tal, e ficou por isso mesmo. E você gostaria de ver? Ou tanto faz? Não deixe de opinar aqui embaixo no campo de comentários. Se inscreva se ainda não for inscrito, larga o dedo no like se gostou do conteúdo. Mais uma vez, agradecendo aqui ao Rafa do canal MMA Hoje. Tamo junto, valeu e até mais.